E aí, rapaziada, só alegria? Ó nós de novo aí na área. Estamos hoje aqui no Horto do IP. Venho mostrar um novo brinquedinho aí da nossa phaserzinha, moleque. É isso aí. Ah, moleque, colocamos um Boca 8 aí agora pro bagulho berrar mesmo, hein, mano. Agora vai berrar sem miséria, mano. É um alumínio da Roncar, certo? Boca 8. É o naipe aquele que eu tinha lá da Roncar, tá ligado? Só que a diferença é que ele era boca redonda e esse é o 8. Eu tinha um desse aí na minha Titana, muito louco, velho. O bagulho, o ronco dele é da hora. Cruzei na fera. Vamos ver como é que ficou o ronquinho aí da fera. O ronco dele é bem encorpado, né? Vamos dizer assim. E da hora, cara. Ele é um pouco menos escandaloso do que o daquele preto da Roncar que eu tinha também, né? Que é o SS. Esse daqui é menos escandaloso. Pensei que era mais. Não, o ronco dele é da hora. Não é muito escandaloso, não. Agora vamos dar uma volta aqui nele para ver como é que fica. Pra vocês verem o barulho de longe aí, como é que é a situação. Vamos acertar. Vamos ver se a árvorezinha aqui vai ajudar a gente. Opa. Tá no esquema, hein? Tá no esquema, vamos ver. Nós, rapaziada. Vamos lá. Torcer pra nenhum. Deixa eu ver se não vem nenhum tipo de rapariga pra rodar o celular, né? Senão enfraquece. Pá, vamos lá. Então é isso aí, rapaziada. Esse é o ronco aí do Boca 8, alumínio. Fica da hora, eu não testei ele em alta velocidade ainda. Tá em baixa rotação, não mudou muita coisa não, tá ligado? Ficou bem parecido com o Mini Piper, que também é outro excelente escapamento. Então tá aí, rapaziada. Esse aí é o Boca 8. Certo? Ficou da horinha. Vamos ver o próximo rolê aí, como é que vai ficar, como é que ele vai desenvolver em estrada. Que aqui não deu pra testar ainda. Que é andando a 80 aí no máximo 100. Então é isso aí, rapaziada. Salve pra todo mundo do canal aí, é nóis, tamo junto, falou, fui!